Graça e a paz, amém? Vamos dar início ao nosso culto, mais um culto em agradecimento ao nosso Senhor, agradecendo a Ele por tudo que Ele tem feito nas nossas vidas. Somos eternamente gratos e a cada culto que nós cultuamos o nome dEle, nós estamos reconhecendo que Ele é o soberano nas nossas vidas. Na verdade, nunca podemos esquecer desse detalhe. O Senhor é quem nos sustenta, é quem nos alimenta. O Senhor é quem nos guarda, que nos guia. E eu quero fazer um convite para você nesse momento que está aqui no templo, você que está aí na tua casa assistindo através do Facebook, do YouTube, para que você possa abrir a sua Bíblia no livro de Marcos, capítulo 8, versículo de número 31. Esse versículo está sugerido também no nosso boletim. E nós vamos fazer essa leitura nesse momento, que tem como título esse texto: Jesus prediz a sua morte e ressurreição. Na minha versão, a palavra do Senhor diz assim: Então começou ele a ensinar-lhes que era necessário que o Filho do Homem sofresse muitas coisas, fosse rejeitado pelos anciãos, pelos principais sacerdotes, pelos escribas, fosse morto e depois de 3 dias ressuscitasse. Versículo de número 32. E isto lhe expunha claramente, mas Pedro, chamando-o à parte, começou a reprová-lo. 33. Jesus, porém, voltou-se e, fitando os seus discípulos, repreendeu a Pedro e disse: Arreda, Satanás, porque não cogitais das coisas de Deus, e sim das coisas dos homens. Marcos capítulo 8, versículos 31, 32 e 33, quando o evangelista escreveu que Jesus Cristo prediz a sua morte, mas também a sua ressurreição. Gostaria de convidar a diaconisa, minha mãe Iracema, para estar nesse momento orando ao Senhor, entregando nas mãos do Senhor tudo o que venhamos fazer nesse culto, entregando nas mãos do Senhor também cada irmão que ainda está a caminho, cada irmão ou irmã que está nos assistindo pelo Facebook, pelo YouTube, mas principalmente agradecendo ao Senhor pela oportunidade que temos nesse momento de louvar o nome dEle. Senhor Deus, nosso Pai, na tua presença, Senhor, eu quero te agradecer por tantas bênçãos que o Senhor tem derramado sobre as nossas vidas. Oh Deus, muito obrigado por estar mais uma noite aqui na tua casa, Senhor, aqui para louvar e glorificar o teu nome. Oh Deus, te abençoa os teus filhos, Senhor, que vai fazer a sua apresentação de louvor. Oh Deus, tu usa cada um de acordo com a tua vontade. Oh Deus, pela mensagem que vamos ouvir, Senhor, pelo pastor, oh Deus, tu toma o teu servo nas tuas mãos, que ele possa trazer uma mensagem de acordo com as nossas necessidades. Oh Deus, muito obrigado, Senhor, de nós poder estar mais uma vez aqui na tua casa. Aqui, Senhor, para te agradecer tantas bênçãos que o Senhor tem derramado sobre a nossa vida. Oh Deus, tu abençoa cada familiar dessa igreja, Senhor. Tu abençoa, Senhor, os teus filhos, Senhor, aqueles que não é chegado até nesse momento, mas que aonde que eles estiver, Senhor, o Senhor possa estar guardando e protegendo cada um deles. Pois em nome de Jesus Cristo que eu te peço e te agradeço. Amém. Amém. Irmãos, enquanto o Ministério de Louvor se aproxima, para que nós juntos possamos louvar ao Senhor, eu quero fazer um pedido para você que está nos assistindo pelo Facebook, ao vivo nesse momento, que você possa compartilhar esse culto com pessoas. Eu não sei qual pessoa que vai receber o nosso culto hoje nas suas casas, mas saiba que é uma oportunidade de nós estarmos evangelizando. É uma oportunidade que temos de estarmos fazendo missões.
né? Não sabemos onde nós entraremos a partir de agora, em quais casas. Não sabemos também a necessidade dos irmãos, mas Deus sabe. E às vezes uma canção, às vezes uma palavra, vai de encontro à necessidade de muitas pessoas que nós não sabemos. Temos vivido momentos muito difíceis, mas também cremos que o Senhor tem cuidado de cada um de nós. E às vezes uma palavra, uma canção, uma frase de uma canção pode fazer muita diferença na vida de algumas pessoas ou de muitas pessoas. Então você que está aí na sua casa assistindo pelo Facebook, compartilhe esse culto para que esse culto possa alcançar o máximo de pessoas possíveis. Nós que estamos aqui no templo, eu te convido a ficar de pé. Você que quer continuar sentado, assim o faça. Mas vamos louvar ao Senhor, porque Ele é digno de toda honra, de toda glória, de todo o nosso louvor. É uma alegria muito grande quando temos essa oportunidade de estarmos na casa dEle para louvar o nome dEle. E aí eu quero ler uma história aqui que eu acredito que a maioria das pessoas conhecem. E a história diz, e está impressa na Bíblia Sagrada, no livro de Marcos, capítulo 4, a partir dos versículos 35 até o 41. E a palavra diz: naquele dia, ao cair da tarde, Jesus disse aos discípulos: passemos para outra margem. Eles despediram a multidão e levaram Jesus do jeito como estava, consigo no barco, e outros barcos o acompanhavam. Veio então uma ventania tão forte que as ondas se jogavam dentro do barco e este se enchia de água. Jesus estava na parte de trás, dormindo sobre um travesseiro. Os discípulos o acordaram e disseram: Mestre, Mestre, não te importas que estejamos perecendo? O mestre então se levantou e repreendeu o vento e repreendeu o mar. Silêncio, cala-te. O vento parou e fez-se uma grande calmaria. Jesus então disse-lhe aos seus discípulos: por que sois tão medrosos? Ainda não tens fé? Eles sentiram grande temor e comentaram uns com os outros: quem é este a quem obedecem o vento e o mar? O vento e o mar estava sob o controle de Jesus Cristo. Não sei qual é o teu problema, mas nada é tão forte como um vento soprando. Nada é tão perigoso quanto um mar bravio. Eu me lembro que certa vez eu fui a uma pescaria, e naquela pescaria o vento soprava muito e o mar batia de um lado para outro. E eu confesso que eu não aproveitei em nada aquela pescaria. Eu não fiquei lá no final do barco como Jesus Cristo, mas eu fiquei ali naquele barco, tremendo de medo, porque de um lado era água, do outro também só se via água, e aquele barquinho sofrendo com o mar bravo e com o vento muito forte. E é nessas horas que nós precisamos confiar em Jesus Cristo, botarmos a nossa fé em prática e ter a certeza que o Senhor vai mandar que o vento, vai mandar que o mar se acalme. Creia nisso. O teu problema não é maior do que a força do vento. O teu problema não é mais tenebroso do que o mar revolto. Por isso que nós podemos clamar aquele que é o único que pode trazer calma ao mar. Aquele que é o único que pode mandar o vento cessar. Posso clamar? Eu acredito.
Você clamou. Confia que o Senhor vai te ajudar. Creio que Deus, aleluias. Eu quero abrir um parênteses e agradecer esses meninos aqui, ó. Agradecer ao Danilo. Danilo foi colocado no fogo, mas é assim que acontece, né? Soldado, quando ele vai pro quartel, né, Moraes? Tem que estar disposto a qualquer situação. Danilo é um violonista, mas o Otônio pediu: olha, eu preciso de você no baixo. E então ele disse: sim, estou lá. Então eu quero agradecer, está aí colaborando com a nossa igreja, com os nossos cultos. Gabriel, batera, Deus continue abençoando. E o Otônio, né? O Otônio, ele vai lá, bate o escanteio e vem cabecear para tentar fazer o gol, né? Está aí o Otônio. Muito obrigado pela participação de vocês. E é claro, nosso maestro, pastor Charles, né? Está sempre aí disponível. E nós pedimos a oração da igreja, porque não é fácil. Não é fácil. E Deus tem usado essas pessoas. O talento que Deus deu a eles. E eles têm colocado em prática. E eu faço aqui um apelo a todos vocês que têm algum talento. Não guarde. Seja ele qual for. Não guarde. Não guarde. Porque um dia, a palavra diz, que um dia será cobrado. Né? E tem aquele texto que diz que foi dado a um determinado valor, a outro dois determinados valores, né? A um terceiro, um outro determinado valor, e um dia
O mestre voltou lá para cobrar, né? Aquele que ganhou um só, ele pegou e escondeu com medo de perder. E devolveu. Mas aquele que ganhou a parte maior, ele pôs em prática e triplicou aquele valor. Ele investiu. E assim tem que ser a nossa vida no reino do Senhor. Precisamos botar aquilo que o Senhor nos confiou em prática e colher frutos com certeza. Então eu quero agradecer diante da igreja a participação desses irmãos queridos. Hoje estávamos ensaiando e já dava quase 2 horas da tarde e eles continuavam querendo tocar. Eu disse, não, gente, temos que ir embora, temos que descansar nossa voz, porque o culto já está aí batendo a nossa porta. É o prazer de fazer a coisa para o reino. Esse é um alerta que eu faço, não só para nós que estamos aqui no templo, mas para você que está aí nos assistindo. Não guarde o seu talento, coloque em prática. Vamos continuar louvando ao Senhor. O maestro mudou o repertório? Porque Ele vive. Essa é muito conhecida. Porque Jesus Cristo vive. Nós podemos confiar num amanhã melhor. Posso crer. Posso crer. Porque Ele vive, temor não há. Temor não há. Temor não há. Mas eu venci. Igreja, porque Ele vive. Porque Ele. Posso crer que vai ter 2022, 2023, 2024. Pode vir doença, pode vir o que for. Eu sei que Ele vive. Eu venci. Aleluia. Eu me rendo. As palmas são para o Senhor. A Ele toda a honra. A Ele toda a glória. Os irmãos podem sentar. Obrigado, Ministério de Louvor. Irmãos, eu gostaria de convidá-los a abrir o seu cantor cristão no hino de número 83. E enquanto nós estivermos cantando um hino de número 83, os irmãos, as irmãs terão a oportunidade de trazer seus dízimos, as suas ofertas, colocar nos gasofilares. Saibam que os nossos dízimos, as nossas ofertas, elas têm feito muita diferença na nossa comunidade. Ela tem feito muita diferença no campo missionário. Ao longo dos anos, ao longo dos nossos 56 anos, nós sempre fomos uma igreja missionária. Não só orando pelos missionários, mas também contribuindo para que eles possam estar lá no campo, sustentados. Então, quando você coloca o seu dízimo, a sua oferta, saiba que você está contribuindo com missões, saiba que você está contribuindo com a ação social do nosso bairro, da nossa cidade, né? E você também está cumprindo uma das ordenanças, né? Então vamos estar louvando o hino de número 83.
Bem, quem puder se colocar em pé, quem não puder pode ficar sentado, mas vamos cantar com uma alegria e com fervor. 83. Pendurado foste, ó Senhor Jesus, numa cruz exposto ao desprezo assim. Cena que a pensar muita gente dói, sofreste, tanto creio foi por mim. Tu, Jesus, vieste me salvar. Tu, Jesus, vieste me salvar. Eu confio em ti, teu amor senti, sofreste, tanto creio foi por mim. Sangue tu verteste pra me salvar, desta é tua vida, meu redentor. Certo estou, foi tu, vem me resgatar. Sofreste, tanto creio, meu Senhor. Tu, Jesus, vieste me salvar. Jesus, vieste me salvar. Eu confio em ti, teu amor senti, sofreste, tanto creio foi por mim. Tua morte veio me libertar, grande foi o peso de tal paixão. Meu amor, ó, quem poderá sondar? Sofreste, creio em tua compaixão. Tu, Jesus, vieste me salvar. Tu, Jesus, vieste me salvar. Eu confio em ti, teu amor senti, sofreste. Creio foi por mim. Toda maldição do pecado meu tu levaste, pois sobre ti, Senhor. Pois o Pai tornei-me um herdeiro teu, sofreste, tanto creio pelo amor. O Jesus, vieste me salvar, ó Jesus, vieste me salvar. Eu confio em ti, teu amor senti, sofreste, tanto creio foi por mim. Amém. Os irmãos podem sentar. Eu gostaria de convidar aqui a Kênia para estar orando nesse momento. E depois da oração, a Kênia tem um recado para dar para a igreja com relação às mensageiras do rei, né? Lembrando também que a nossa MCM retorna com as suas atividades no próximo dia 18. Próximo dia 18 é terça-feira, né? Então, MCM no próximo dia 18. Boa noite. Oremos ao Senhor. Pai, nós te glorificamos nessa noite pela tua santa presença em nosso meio. Reconhecemos, ó Deus, que sem ti nada somos, temos e podemos fazer, mas queremos, ó Pai, nos colocar, Senhor, diante de ti, para que o Senhor nos use, ó Deus, de forma que todos vejam, saibam, entendam e juntamente compreendam aquilo que o Senhor tem feito por nós, em nós e através de nós. Consagramos, Senhor, as nossas vidas ao Senhor como oferta agradável a ti, para que tudo que fizermos, Senhor, venha ter a tua aprovação, venha prosperar. Deus, em nome de Jesus,
ser, Senhor, com cada um que pôde a Ti ofertar nessa noite. Senhor, que esse dinheiro seja usado para a honra e glória do Teu nome, que haja prosperidade no meio do Teu povo, e aonde tem, Senhor, alguma dificuldade financeira, que o Senhor possa entrar com providência, quebrando, Senhor, todas as maldições, palavras contrárias, Senhor, e prosperando o Teu povo que a Ti ofertou nessa noite. Nós Te agradecemos porque até aqui nos ajudou o Senhor. Te louvamos pela Tua igreja aqui nesse lugar, por todos os irmãos, Senhor, que estão assistindo a live nessa noite, que o Senhor abençoe cada um e faça de nós instrumento vivo nas Tuas mãos. Nós Te agradecemos em nome de Jesus. Amém. Irmãos, no próximo sábado nós estaremos nos reunindo a partir das 3 horas aqui na igreja, juntamente com a Igreja Batista do Caleme, teremos o intercâmbio das mensageiras e embaixadores do rei. Peço que a igreja esteja em oração por esse momento. Se os irmãos quiserem trazer alguma menina, algum menino nessa faixa etária para estar participando conosco, serão todos muito bem-vindos. Nos ajude em oração. Estamos com a agenda completa já desse ano das mensageiras, mas precisamos muito da ajuda da igreja, principalmente em oração. Amém? E no dia 7 de fevereiro, 6, né, Lu? Dia 6 de fevereiro, estaremos retornando com a organização a partir das 6 horas da tarde aqui na igreja. Tá bom? Se os irmãos tiverem alguma dúvida sobre a organização, pode procurar a mim, a Luciene, a Fernanda, a Ana Júlia, que nós estaremos orientando como as meninas poderão participar conosco. Amém? Tá aí dado o recado, né? Por falar em recado, eu quero convidar o Moraes, que também vai dar um recado que é muito importante, né? Tem muito a ver com o que a gente falou agora há pouco, né? Da música, né? Da música da nossa igreja. Moraes, então, vai estar aí transmitindo. Boa noite, igreja. As coisas acontecem de acordo com a vontade de Deus, né? E eu, esse ano, eu já estava preparado para participar só aqui da classe dos homens, participar dos estudos da Escola Bíblica Dominical, né? Aí, de repente, o pastor Charles me convida para reativar a classe dos jovens, né? Então, cada um tem sua missão. E missão não é só você ir para outro país, né, pregar o evangelho. Muitas vezes é você pregar. A sua missão está aqui dentro da sua própria igreja, dentro da sua família, dentro do seu bairro, né? E quando a gente deixa de cumprir essa missão, a gente está negligenciando aquilo que Deus, a ordenança de Deus para nós, né? E, por consequência, deixamos de ser abençoados quando a gente vem negligenciar. Então, eu creio que a minha missão seja essa, ajudar dentro da minha igreja, né? E o meu ID é aqui dentro. Para depender de mim, né? Outros têm o seu ID para fora, né? Então, dentro desse objetivo, o pastor Charles botou algumas metas para a gente esse ano, né? E uma delas é reorganizar a classe dos jovens. Então, gostaria de convidar todos os jovens, né, que a partir do próximo domingo, Escola Bíblica Dominical, estaremos todos ali reunidos para estudar a palavra de Deus, né? Nós estamos estudando o livro de João, capítulo 10. Então, todos os jovens já estão convidados a estudarem durante a semana, e no domingo estar junto com a gente aqui. Quem tiver seus jovens em casa que estão afastados da igreja, que estão desanimados, convide-os, tá? Para que a gente possa, reformular a nossa classe de jovens, botar novos objetivos, trabalharmos juntos para o crescimento da igreja, tá bom? Então, convido a todos, aqueles que estiverem em casa e não estiverem vindo, vocês tragam convite-os para que estejam junto conosco aqui, tá? E surgiu também o projeto, pastor Charles, o projeto de música aqui na igreja. Nós vamos ter a partir de fevereiro, né, pastor? A partir de fevereiro nós teremos aula de música, tá? Aqueles que tiverem interessados, pode me procurar o pastor Charles. Nós teremos teoria musical e prática instrumental, tá? Então, dentro disso aí, quem tiver interessado, além das aulas de flauta também, que nós já estamos tendo com os adolescentes e as mensageiras. Quem tiver interessado, aí você me pergunta assim, quem pode participar?
Olha, não existe esse negócio de quem pode, é quem quer participar. Não é quem pode, é quem quer. Se você, eu tenho 90 anos, eu tenho 5 anos, não interessa. Se você tem boa vontade e quer aprender, é só vir procurar a gente, tá? Que nós estamos dispostos a passar o nosso conhecimento para vocês. Basta ter o interesse de vocês em aprender. Então, todos que tiverem esse interesse, é só me procurar ou procurar o pastor Charles, ou o pastor Idelson, pastor Arnaud, qualquer membro da liderança, e a gente vai estar fazendo a inscrição de vocês, tá bom? Amém. Está aí dado o recado. Você que gosta de tocar um pandeiro, traga o teu pandeiro, né? Quem toca violão, traga o teu violão. Teclado, né, pastor? Temos um teclado ali que está parado, está precisando de alguém para tocar. Né? Temos guitarra, temos, né? Quem sabe daqui um bom tempo, quero convidar o Ministério de Louvor para novamente estar aqui. Quem sabe num bom tempo esse altar aqui vai ficar pequeno para tantos músicos, né? E nós então teremos que fazer escalas, né? Isso aí eu creio, né? E o Senhor vai então capacitar os professores, né? Na condução desse ministério. Lembrando que é um ministério que existia na nossa igreja, mas por um tempo teve que parar, por conta até da pandemia, né? Nossas aulas pararam, mas agora nós vamos então reativar. E se Deus quiser, aparecerão muitas pessoas, né? Para botar o seu talento, né? Ou de repente para aprender um novo instrumento, né? Tocar um novo instrumento. É muito bom, né? Quem já teve essa experiência, né, de tocar algum instrumento ou de começar a aprender, é muito gratificante quando nós podemos praticar aquilo que nos dá muito prazer. Vou convidar a igreja mais uma vez a se colocar de pé. Você que está aí na tua casa, louve com a gente. Reina em mim, Senhor. Vamos louvar ao Senhor com bastante alegria, né, porque o Senhor, Ele está presente no nosso meio, não tenho dúvida disso. As palmas de louvor ao Senhor. Sobre toda a terra, sobre toda a terra, tu és o rei. Sobre as montanhas e o pôr do sol, uma coisa só, meu desejo é. Oh,
Nesse mesmo espírito, vamos consagrar as nossas vidas ao Senhor. E essa canção fala de consagração. Ao Rei dos Reis consagro tudo o que eu sou. A ti eu vou clamar, pois tudo vem de ti e tudo está em ti. Vamos cantar essa canção clamando ao Senhor, porque tudo vem dele, nada vem do homem, tudo vem do Senhor. Vamos clamar ao Senhor. A ti eu vou clamar, porque tudo vem de ti, Senhor. Louve ao Senhor, porque Ele é digno do nosso louvor.
clame ao Senhor, porque só Ele tem a solução para os nossos problemas. A ti, eu vou clamar a ti. A ti, eu vou clamar. Vou caminhar. Por ti vou caminhar. Declaro, tu és a direção. Tu és a direção. O sol a minha. Tudo pode passar. Tudo pode passar. Bye.
Jesus, eis-me aqui, usa-me, que essa possa ser a tua oração, nesse momento, onde eu creio que o Senhor recebeu os nossos louvores, e que o Senhor não olhe para as nossas imperfeições, mas tenha misericórdia de cada um de nós. Jesus, eis-me aqui. Os irmãos podem sentar. Obrigado, Ministério de Louvor. Pastor Charles vai estar orando nesse momento, entregando o pastor Arnaud nas mãos do Senhor, pastor que trará a mensagem nesse momento. Diga que ele ficar sem pé em nome de Jesus. Ficar em pé de Jesus. Jesus está presente neste lugar. Amém, meu irmão? Amém, minha irmã? Temos algum visitante essa noite? As crianças esperam um pouquinho, a gente vai orar pelas crianças. Tem algum visitante ali? Estou vendo a esposa do Tony. Levanta sua mão aí, meu irmão. A igreja não sai do lugar mais. Fala assim, meu irmão, Deus te abençoe em nome de Jesus. Fala com ele assim, aqui é lugar de cura, lugar de adoração. Lugar de palavra. Está precisando de uma bênção, de uma cura? Peça a Deus. Ele vai te abençoar, Ele vai te direcionar. É só Ele. Aqui tem cura. Não é minha, nem de um membro nenhum, é de Deus. Só Ele faz o milagre. Só Ele faz o milagre. Creia na promessa do Senhor. Eu me rendo aos teus pés. As crianças, pedi que as crianças viessem aqui junto com os professores. Em nome de Jesus, subisse aqui em cima. Criança, futuro da nação. É elas que vão estar aqui no meu lugar, no lugar de vocês, nas câmeras, aqui em cima no púlpito, pregando. As crianças, ore por elas. Pelos seus familiares. Creia que Deus pode mudar, trazer uma nova história, uma nova esperança. Seu desejo de mudar, todos devem querer mudar. Eu nunca vou conseguir nada na vida sentado no banco. Consegue, meu irmão? Consegue? Ou dormindo até meio-dia? Não dá, não. Ninguém consegue nada. Mas através da oração, da súplica, pedindo ao Senhor leitura da palavra, ouvindo a palavra, obedecendo, Deus, no momento certo, Ele vai abençoar, Ele vai trazer restauração de vida. O Espírito Santo vai entrar num coração de maneira penetrante ali, vai consolar, vai trazer sabedoria a cada um de nós. Ó Pai, te glorificamos essa noite, ó Pai. Uma noite maravilhosa na Tua presença, ó Deus. Exaltamos o Teu nome essa noite, ó Pai. Porque nós declaramos que o Senhor é Rei, o Senhor é Salvador, ó Pai. Ó Pai, a Tua igreja está aqui reunida, ó Pai. Sair dos seus lares, ó Pai, porque eles, ó Pai, todos estão aqui reunidos, ó Pai, eles estão crendo, eles creem, ó Pai, no Senhor, sabe que o Senhor vai fazer um milagre, ó Pai. Ó Pai, nós saímos dos nossos lares, ó Pai, sabendo que o Senhor, Deus, vai fazer milagre essa noite, através do louvor, através da Tua palavra, Senhor Deus. Ó Pai, abençoe essas crianças, ó Pai, que vão lá ouvir, ó Pai, a Tua palavra com os professores, ó Deus. Abençoe o pastor Arnaud, a sua família, ó sua esposa que está presente, dona Leia, o Felipe, ó Pai. Toma nas tuas mãos a Priscila, a Aline, ó Deus. Ó Pai, todos os familiares aqui presentes, ó Deus. Pessoas que não puderam estar no culto, ó Deus, por alguma forma, ou estão em casa, ó Deus, estão doentes, ó Pai. Ou estão viajando, ó Pai, mas eu peço que os teus anjos, ó Pai, acampem ao lado dessas pessoas, ó Deus. Trazendo um refrigério, ó Pai. Ó Pai, uma renovação espiritual, ó Deus. Nós te glorificamos, ó Pai, porque essa igreja, ó Pai, a casa do Senhor é lugar de cura. É lugar onde o Espírito Santo do Senhor tem liberdade da adoração, da palavra. Nós te glorificamos, ó Deus, essa noite, ó Deus. Continue, ó Pai, falando em nossos corações, ó Pai. Através do teu servo, pastor Arnaud, ó Pai. Use o teu servo, meu Pai. Nessa noite, ó Pai, nós te glorificamos, ó Pai.
Em nome de Jesus, ó Pai. Amém. Bem, vamos abrir as nossas Bíblias no Evangelho de Mateus, no capítulo 27. E vamos fazer leitura do versículo de número 51. É o texto em que nós nos basearemos para trazer a mensagem nesta oportunidade. Mateus, capítulo 27, o versículo de número 51. Gostaria de dizer para os irmãos que estarei saindo de férias, que orem para que a gente possa usufruir desses dias de descanso com tranquilidade, sob a paz e a graça do Senhor. Mateus capítulo 27, versículo número 51, diz assim, na tradução da Bíblia de Macato, ele diz: eis que o véu do santuário se rasgou em duas partes, de alto a baixo. Tremeu a terra, fenderam-se as rochas. E o tema da mensagem nessa noite, baseando-me no texto e do contexto, é incomparável preço para se ter acesso à presença do Pai. Vamos ver se vocês repetem comigo. Incomparável preço para se ter acesso à presença do Pai. Paulo, escrevendo aos Romanos, no capítulo 3, o versículo de número 23, ele diz que todos nós fomos, todos os pecadores foram indistintamente afastados da presença de Deus, ou isolados da presença de Deus. E não podemos, de maneira nenhuma, deixar de entender e de compreender que se Jesus, na verdade, não intervém, se Jesus não desce, se Jesus não vem e assume a humanidade, se Ele não encarna, com certeza nós não teríamos chance nenhuma de retornarmos à presença do Pai. Mas para isso Ele pagou um preço incomensurável, um preço incomparável para se ter acesso à presença do Pai. E é por isso que quando nós usamos o texto do véu que se rasgou de cima a baixo, é que na velha aliança ou lá no Antigo Testamento, o sacerdote entrava anualmente no lugar santo dos santos, então ele tinha a liberdade de ultrapassar esse véu. Mas quando Jesus oferece o sacrifício, ele rasga-se de alto a baixo. E a partir dali, todos nós, todos aqueles que crescem no serviço sacrificial de Jesus, têm acesso à presença de Deus por meio de Jesus. Então, quando nós entendemos isso, quando nós compreendemos isso, nós poderemos entender melhor que para se ter acesso, para que o povo de Israel tivesse acesso a Canaã, necessariamente Moisés seria aquele que Deus usaria como instrumento para abrir o mar. Sem que o mar tivesse sido aberto por Moisés, numa intervenção divina, obviamente que eles não poderiam prosseguir para alcançar a terra de Canaã. Um outro obstáculo que foi superado por Josué. Josué também, para se ter acesso a Canaã, necessariamente o Jordão teria que se abrir, e então por intermédio e instrumentalidade de Josué, o Jordão estava transbordando naquela ocasião, naquele momento. Mas quando Josué, orientado por Deus, diz que quando os sacerdotes que levavam a Arca da Aliança pusesse a planta do pé na água, o Jordão se abriria como se abriu. Mas o que é mais interessante, o que é mais importante para nós, é que de fato Jesus é que abriu os céus para nós, e num ato voluntário, em um acordo com o Pai, expressando concretamente o seu infinito amor e um ato de justiça incomparável. E quando
nós paramos para refletir sobre isso, quando nós nos detemos para analisar esse acontecimento, nós, os nossos corações se enchem de gratidão, porque nós éramos incompetentes, nós não teríamos recurso algum, não teríamos possibilidade nenhuma de nos reconciliar com Deus, ou de voltar à presença de Deus, sem que Jesus tivesse pagado o preço para, na verdade, nós termos acesso à presença do Pai. E Ele vai fazer isso com esse objetivo de expressar o amor de Deus e de praticar um ato de justiça em nosso favor para nos justificar das nossas iniquidades. E é interessante que a sua morte sacrificial não foi o fim. A morte segue-se à ressurreição para que pudesse provar o seu ministério messiânico. E nós vemos aqui no versículo de número 50, Jesus clamando outra vez com grande voz, entregou o Espírito e foi dessa forma que Ele abriu para nós os céus. Se Ele não tivesse aberto os céus para nós, nós não teríamos a chance de nos reconciliarmos com Deus. Na medida em que Paulo, escrevendo aos Romanos, no capítulo 3, o versículo de número 23, dizendo que todos nós somos afastados, todos nós fomos, nos distanciamos da presença de Deus, mas para que nós pudéssemos retornar à presença dEle, para que nós pudéssemos retornar à presença do Pai, necessariamente teria que haver uma intervenção divina por meio de Jesus para nos reconciliar. E na verdade Ele vai nesse ato simbólico do véu do santuário rasgando-se e tendo acesso agora à presença do Pai através de Jesus Cristo. Eu gostaria de considerar três aspectos importantes do texto e do contexto. E o primeiro aspecto é um passo decisivo para pagar o preço do acesso à presença do Pai. Para os irmãos terem uma ideia, esse momento e esse processo da crucificação duraram aproximadamente 7 horas, das 9 às 15 horas. E as trevas eram, na verdade, as trevas que desceram sobre a terra, que desceu sobre os homens, que desceu sobre o mundo, era uma espécie de exposição visível das iniquidades dos homens. Você percebe? As trevas eram exatamente uma espécie de uma exposição visível das nossas iniquidades, da iniquidade de cada um de nós. Agora, por que, na verdade, as trevas se manifestaram de maneira tão visível que, na verdade, reflete exatamente as nossas iniquidades? Pelo fato de que, sem dúvida, nós não poderíamos de maneira nenhuma ter os nossos olhos espirituais abertos, não poderíamos ter os nossos ouvidos abertos para ouvir a voz de Deus. Mas por que então as trevas descem sobre o mundo, sobre nós, naquele momento? Porque há uma exigência implacável da lei perfeita e santa. E o sacrifício para reparar, e o sacrifício para impedir, e o sacrifício para que pudesse conter a ira de Deus sobre nós. Então Jesus, o Cordeiro de Deus, o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo, então Ele se apresenta nesse sacrifício para que perfeitamente, para que pudesse justificar e então definitivamente anular os efeitos condenatórios das nossas iniquidades, dos nossos pecados. E eu gostaria que você guardasse no seu coração esse poder do perdão divino. É o poder do perdão divino, ele não apaga os registros da nossa memória, da nossa história pecaminosa, mas ele anula completamente os seus efeitos condenatórios. Isso para quem está intranquilo,
para quem está aperreado, para quem está com dificuldade no relacionamento com Deus, essa é a questão mais terapêutica que há. Isso, na verdade, traz um alívio, isso traz, na verdade, uma paz, isso traz uma tranquilidade. Porque nós sabemos, porque todos nós temos a nossa história pecaminosa, e o poder do perdão divino, ele não apaga os registros na nossa memória, da nossa história pecaminosa, mas o que é mais importante, o que é mais interessante, o que é mais relevante, é sabermos que esse perdão anula completamente os seus efeitos condenatórios. E é por isso que, de fato, esse passo foi decisivo, embora as exigências implacáveis da lei, que é santa e justa, para sempre apontar e dizer que nós éramos pecadores, que nós não éramos dignos de receber a salvação, que não éramos dignos de voltar à presença do Pai, que não éramos dignos do céu, mas o sacrifício de Jesus, esse passo decisivo para pagar o preço de acesso à presença do Pai, e esse sacrifício que durou aproximadamente 7 horas, então ele o faz definitivamente por meio do perdão de Jesus. E é isso que de fato traz alento para nós, é isso que de fato traz um vigor espiritual para nós, e na medida em que nós nos revigoramos espiritualmente, por conseguinte, nós também nos fortalecemos psicologicamente. Nós passamos a pensar positivamente. Esse é o primeiro aspecto da mensagem nessa noite. E então Deus graciosamente entregou o seu filho, deu o seu filho por nós. Eu não me esqueço daquela história verídica, um missionário fazendo missões no interior da África, e ele falando da história da crucificação, e quando ele começou a narrar a história da crucificação, o cacique da tribo levantou-se e gritou diante do missionário: esse não é o lugar de Jesus, esse é o meu lugar, porque quem merecia estar ali era eu, não Jesus, o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo, mas ninguém poderia, de fato, estar naquele lugar, a não ser Jesus, porque nenhum de nós, ou ninguém, poderia, de fato, nos substituir, porque ninguém teria as qualificações, ninguém teria as virtudes, ninguém teria a capacidade espiritual e nem a autoridade para entregar a vida e reavê-la. O segundo aspecto da mensagem nessa noite, o impactante toque divino na abertura do céu para nós. No versículo 51 até o versículo 53, nós vamos entender isso, nós vamos compreender isso. Há uma manifestação esplendorosa da natureza, como se manifestasse a dor do seu Criador, quanto o padecimento durante o processo da crucificação. Levou 7 horas, pois seu amado filho se tornou culpado, se fez culpado, porque recebeu sobre ele as nossas iniquidades. Porque recebeu sobre os seus ombros os nossos pecados, o pecado dos homens. E ao mesmo tempo, em uma antevisão, ele tinha absoluta consciência de que ele morreria, mas no terceiro dia ele ressuscitaria dentre os mortos. E se você abrir a sua Bíblia lá em João, no capítulo 10, o versículo 17 e 18, você vai ele falando de que ninguém pode tirar a vida dele sem que ele permita. Então, quando nós estamos diante desta realidade, olhando e vendo, na verdade, o padecimento, eu posso imaginar... Veja bem, eu posso imaginar como você assistiria o padecimento de um filho amado. A expressão unigênito é alguém que é amado como ninguém, alguém que é amado de maneira inigualável. Pois é, o unigênito do Pai. Eu posso imaginar a manifestação da natureza expressava exatamente a dor do Pai. Quando olhando para Jesus, quando percebendo esse padecimento durante 7 horas, no processo da crucificação, eu posso imaginar como ele se sentiu.
E como você se sentiria olhando e contemplando o padecimento de um filho? Mas ele tinha absoluta certeza de que era necessário, de que era indispensável. Lembro lá no Getsêmani, quando ele disse para o pai: pai, se é possível, passa de mim esse cálice. E nada mais é mais explícito, nada mais é mais claro para nós do que quando ele se refere de, apesar dos poetas populares falam desse cálice, mas não tem nada a ver com aquilo que a Bíblia fala, mas esse cálice representa e configura exatamente o momento em que ele tinha absoluta consciência que sobre ele desceria as nossas iniquidades, ele receberia sobre si as nossas iniquidades, e a partir daí então a ira do Pai desceria sobre ele. É por isso que ele diz: Pai, se é possível, passa de mim esse cálice. Mas ele percebeu que não haveria oportunidade ou chance dele livrar-se desse padecimento, desse sofrimento, porque ele era, na verdade, escolhido pelo Pai, e em conformidade com o Pai, ser o nosso substituto, aquilo, o substituto insubstituível, porque ninguém poderia substituí-lo. E ele, numa antevisão, lá no Evangelho de Marcos, no capítulo 8, versículo 31, ele dizendo: eu vou ser rejeitado, eu vou ser espezinhado, eu vou ser morto, mas no terceiro dia eu ressuscitarei. Ele tinha absoluta certeza, porque como diz lá em João, no capítulo 10, versículo 17 e 18, ele falando de que ele tem autoridade para entregar a vida, mas também tem poder para reavê-la. E ele sabia exatamente, numa antevisão, ele sabia que todo aquele padecimento valeria a pena, que todo aquele padecimento, na verdade, satisfaria a vontade do Pai, porque o objetivo do Pai é, quando coloca no Calvário, é com esses dois objetivos, para demonstrar de maneira concreta o seu infinito amor e para praticar um ato de justiça incomparável, porque ninguém poderia, na verdade, nos justificar diante de uma exigência implacável da lei justa e santa de Deus, a não ser Jesus, a não ser Jesus. Isso tem a ver com, está relacionado com a ressurreição do Mestre. Se você abrir a sua Bíblia lá em 1 Tessalonicenses capítulo 4, versículo 16, você vai ver isso. Porquanto o Senhor mesmo, dado a sua palavra de ordem, ouvindo a voz do arcanjo e o ressoar da trombeta de Deus, descerá dos céus, e os mortos em Cristo ressuscitarão primeiro. Ele está falando, Paulo escrevendo aos Tessalonicenses, falando de que, na verdade, não somente ele venceu a morte, como todo aquele que creu, como todo aquele que tem essa compreensão do poder e da autoridade de Jesus para cancelar, para anular todos os nossos pecados diante de uma exigência implacável da lei, nós precisamos de fato estar seguros disso, nós precisamos de fato ter consciência disso. O terceiro aspecto da mensagem nesta noite, dentro do processo da crucificação, o amor suplanta, supera o ódio. E é interessante quando Jesus ora ao Pai, para que, contudo, Jesus dizia: Pai, perdoa-lhes, porque eles não sabem o que fazem. É uma resposta. Qual é a resposta imediata do Pai? A resposta imediata do Pai começa exatamente por aquilo que é improvável. O que é mais improvável dentro de uma compreensão lógica, dentro de uma compreensão racional? O que é mais provável é que aquele centurião que comandava a escolta para a crucificação, os soldados que açoitaram, que cuspiram, que colocaram a coroa de espinho, era o mais, para nós, dentro da nossa compreensão, o mais improvável é que, na verdade, ele começasse mostrando concretamente a suplantação do amor ao ódio no Calvário, é que ele olha para o centurião que o maltratou, que ordenou a ser maltratado, a ser cuspido, a ser machucado, a ser vilipendiado,
foi a ele para quem ele olhou e com profundo amor. E então se revela. E então o pai, dentro desse processo, ele leva o sujeito a reconhecer. Ele coloca dentro do centurião o Espírito Santo que lhe dá uma consciência de que ele era miserável, pecador, e que precisava encontrar o Salvador, e ele estava ali, o Filho de Deus. Então ele ergue a sua voz, e então fala em bom e alto som, ele diz: este verdadeiramente é o Filho de Deus. Então, é dessa forma que, na verdade, ele vai mostrar, exatamente, é dessa forma que o ódio é a resposta de Jesus no Calvário, já próximo da sua morte, ele diz isso: Pai, perdoa-lhes, porque ele não sabe o que faz. E a resposta de Deus era exatamente agora, como está escrito lá em João, no capítulo 6, o versículo de número 44, quando ele diz: ninguém pode vir a mim se o Pai que me enviou não o trouxer, e eu ressuscitarei no último dia. E então é nesse momento que ele vai provar concretamente que o amor suplanta o ódio no Calvário, que o amor supera o ódio na cruz. E ele vai começar exatamente por aquilo que é improvável: o centurião que comandou aquele soldado para matar, para pressionar, para castigar, para humilhar, para vilipendiar o mestre. É uma resposta imediata à oração de Jesus, sem que fizesse acepção de pessoas, porque na verdade algumas respostas de Jesus para algumas súplicas, sem dúvida, traz para nós, de certa forma, uma incompreensão. Como é que você e eu poderíamos imaginar que ele começaria dando o exemplo concreto de que o amor suplantou o ódio no Calvário, curando, salvando o centurião que ordenou a maltratá-lo, que ordenou a sacrificá-lo? Essa é a prova concreta da superação do amor com relação ao ódio no Calvário. E uma outra demonstração prática da superação do ódio, do amor ao ódio no Calvário, é a minha e a sua salvação. Porque enquanto a lei, que é santa, que é perfeita, santa e justa, de Deus, dizia que você não merecia, dizia que você é pecador, dizia que você é incompetente para cumpri-lo, porque de fato ninguém cumpre, e Jesus veio e cumpriu no seu lugar e no meu lugar. Essa é a prova concreta desse grande amor. É seguindo essa linha de raciocínio que eu gostaria que você prestasse atenção no que eu vou lhe dizer. A cruz foi a mais extraordinária demonstração da parte de Deus. A cruz foi a mais extraordinária resposta de Deus ao clamor mais profundo do ser humano por amor e justiça. Vou repetir. A cruz foi a mais extraordinária resposta de Deus ao clamor mais profundo do ser humano por amor e justiça, porque nas condições em que nós nos encontrávamos espiritualmente, nós não teríamos possibilidade. E se não há alguém que nos ame de maneira tão extraordinária, se não há alguém que nos ame de maneira infinita, se não há alguém que nos ame com amor que não cabe na mente e no coração da gente, com certeza nós estaríamos perdidos. O nosso clamor é exatamente para que nós encontrássemos alguém que nos amasse, que fosse capaz de dar a sua vida por nós, que fosse capaz de submeter conscientemente, voluntariamente, a um processo de sacrifício para nos remir e para nos limpar de toda a iniquidade. E além disso, o nosso clamor também era por justiça. Porque enquanto a lei perfeita, santa e justa
de Deus nos cobrava implacavelmente de que nós teríamos que pagar o preço da nossa rebeldia, nós teríamos que pagar o preço da nossa desobediência, nós teríamos que pagar o preço. E o que nos esperava, olha só, o que nos esperava na eternidade era o inferno, condenação eterna. E é por isso que no capítulo 10 do Evangelho de João, no versículo 8 e 9, ele se apresenta como uma porta. Essa porta pela qual quem entra por essa porta está livre de três coisas. A primeira delas, está livre do poder do pecado. A segunda delas, está livre do inferno. E a terceira, tem segurança absoluta, espiritualmente falando, tem certeza absoluta de que não experimentará a condenação, de que no juízo final estará livre da condenação eterna. É isso que, na verdade, nós precisamos entender, é isso que nós precisamos compreender. Moisés abriu o mar vermelho para que o povo de Israel tivesse acesso a Canaã. Josué abriu o Jordão para que o povo de Israel tivesse acesso a Canaã. Mas Jesus abriu os céus, entregando a sua vida por nós, para que nós pudéssemos ter a vida eterna. E eu encerro a mensagem nessa noite, chamando-lhes atenção para o capítulo 10, o versículo 17 e 18. Por isso, o Pai me ama, porque eu dou a minha vida para reassumir, ninguém a tira de mim, pelo contrário, eu espontaneamente a dou, tenho autoridade para reavê-la, este mandamento recebi do meu Pai. Ele tinha absoluta certeza da sua missão, do seu ministério. É diante dessa mensagem nessa noite que nós precisamos ter a mesma atitude de Ana quando ora a Deus pedindo por um filho e Deus o concede, e ela volta no lugar de oferenda e ali coloca diante do sacerdote ali Samuel, dizendo: esse é o presente que tu me deste, por isso eu quero entregar definitivamente para que tu uses. E a reflexão para nós nessa noite é essa: por todos os benefícios que Ele nos tem dado, de preservar as nossas vidas, quantos já se foram agora nesse momento tão difícil, mas Ele preservou as nossas vidas, Ele tem cuidado das nossas vidas, dos nossos familiares. É preciso que nós tenhamos a coragem e a determinação de oferecer-lhes o melhor que nós temos. O que melhor você tem? O que melhor eu tenho para oferecer ao Mestre? Porque o Pai ofereceu a cada um de nós o que Ele tinha de mais amável, de mais querido, o Seu Filho. Portanto, nessa noite, nós precisamos sair daqui tendo consciência disso. Haja o que houver, aconteça o que acontecer, nós precisamos oferecer o melhor para o Senhor. Ele é digno. Vamos colocar em pé? Eu gostaria que você repetisse comigo nessa noite. Levante a sua mão. Levante a sua mão. Diga assim: toda honra, toda glória e todo louvor é dado a Jesus, porque nos salvou de maneira gloriosa. Amém? Glória a Deus. Vamos encerrar cantando um cântico. Pastor Charles, escolhe um cântico para a gente encerrar. Glória a Deus, aleluia. Quem sentiu a presença do Senhor nessa noite? Amém. O Senhor fez grandes coisas e ainda está fazendo. E aí Ele manda que a gente segure nas mãos dEle, né? Ele fala: segura nas mãos de Deus. E aí você vai conseguir caminhar, né? Seguro, confiante, né, Tony? Foi apenas uma brincadeira, né? Foi apenas um ensaio. E agora nós vamos colocar em prática.
E eu quero convidar você a segurar nas mãos do Senhor e cantar junto com a gente essa canção. Vamos cantar apenas o refrão. Conseguiu aí, Arthur? Se a dificuldade estiver grande, se as águas estiverem tentando te afogar, segura nas mãos do Senhor, porque Ele é incapaz de te deixar sozinho, é incapaz de deixar você afundar. Então segura nas mãos do Senhor, cante com a gente essa canção. Segura nas mãos de Deus, pois ela te sustentará. Não temas, não temas, segue adiante e não olhes para trás. Segura nas mãos de Deus. Da vida quiserem te afogar, segura na mão de Deus e vai. Se a tristeza, se a tristeza desta vida quiserem te sufocar. Segura na
amor de Deus Pai, que a graça salvadora do seu Filho amado Jesus Cristo e as consolações do Espírito Santo do Senhor repousem sobre todos nós e sobre todo Israel de Deus na face da terra, agora e para sempre. Amém e amém. Que Deus lhes conceda uma semana abençoada.